Fala galera, tô aqui, 10,5 km agora, vou tentar fazer 21, tá um sol de lascar, como vocês podem ver, mas vamos tentar aí, valeu. Fala pessoal, já são 15 km, tô cansado, até já diminui um pouco o meu pace, então vamos lá, tomei o segundo gel de carboidrato. Vamos tentar chegar nos 21. Ah, consegui! Mas vou te falar, se fosse colocar minha percepção de esforço e de cansaço de 1 a 10, eu colocaria 9. Pensei em parar várias vezes, andei um pouquinho na hora de beber água, mas consegui bater meu RP, que foi 1,55, a segunda vez que eu corro 21, a distância mais longa que eu já corri. A última vez que eu tinha feito na USP foi 2 horas cravada, né? Agora fiz 1,55, graças a Deus, achei que não ia conseguir porque ontem a gente estava no pub, e, embora eu não estou bebendo mais álcool, né? A gente foi dormir tarde, 2, 3 horas da manhã, se não me engano, e aí eu acabei tendo que treinar agora no sol bem quente, mas deu bom, valeu, valeu! Volto para casa, ainda mais ou menos uns 2 km andando, né? Aí ainda bem que o meu grande amor veio buscar eu para finalizar o treino. Bacana, né?